E aí ela jogou mais forte. Você tá virando. Empurra lá em cima, Luiz, com força. Você tá virando. É porque é, não faz sentido essa corda. Olha em cima lá, tá uma mais alta que a outra. Olha, já se arrastou tudo. Meu Deus do céu. Ela empurrou lá em cima. Deixa eu olhar se ela no sítio onde ela morava. Vai, tira o pé do chão, arrasta o pé no chão. Coloca o pé em cima, vó. Tem um ferro em cima pra você colocar o pé ali, ó. Solta o pé. Ih, que lindo. Não empurra tão alto, senão Jesus alcança. Não põe o pé no chão. Se jogar mais alto, Jesus pega pelas pernas aqui, ó. Empurra reto, amor. Isso é reto. Gostoso. Viu meu direito, hein? Filmando, tô filmando. Tá com medo, tá dura. Dona Luísa. Tá dura mesmo. É, mas se eu fazer assim, ó, pode pensar que não, eu já tô lá no ponto do gajo. Então, a senhora me chama. Na ponta do gajo. Mineira. Prometeu pra te derrota, mas que exaltação.
Esperança 2 tava como? Uma!